Coronavirus has wreaked havoc on Brazil. Over 1.6 million have been infected, and more than 65,000 have died. Its people are suffering deep economic pain, with the country's millions of domestic maids especially hard hit. As pessoas mais humildes, que não têm um plano B, um caixa 2, que seja, essa pessoa vai ter que trabalhar. Many have lost their jobs, forcing them to choose between eating and paying the rent. Quando você acorda que você vê que não tem dinheiro para você comprar pão de manhã, aí você pensa, meu Deus, por que está acontecendo essas coisas? This is their story. Neca is a maid. She is preparing to go to work for a family who live in one of São Paulo's wealthiest neighborhoods. Duas horas eu gasto no meu trajeto. Mas, se houver alguma interrupção, alguma coisa, aí eu gasto mais tempo. Sem a pandemia, eu pego um ônibus perto da minha casa. Mas mudou bastante. Eu pego um trem, depois outro trem, depois mais outro trem e um ônibus. With a spike in deaths in May, São Paulo's population of 12 million has been put under a near total lockdown. However, many have no choice but to work. Eu sei que a doença tá aí. Eu tento o máximo possível não ficar próximo dessas pessoas, mas tem hora que não tem jeito. Os trens, os ônibus, eles não têm o hábito de ficar limpando toda hora. Então eu acabo tendo que tomar o tempo todo de cuidar das minhas mãos, higienizar mais. Às vezes você olha assim para as pessoas olham para você, às vezes por você estar sem luva, com cara de nojo. Minha rotina, a minha vida no trabalho mudou bastante. Rosana is a lawyer. Neca has worked for her family for over 20 years. Tem gente que pode ouvir, pode falar, ah, é coisa de burguês, né? Aquelas pessoas que são preconceituosas. Mas eu não acho isso, né? Acho que a gente tem que reconhecer quando precisa de ajuda, né? Eu preciso, então. Porque assim, você termina de fazer um negócio, você termina de, por exemplo, de almoçar. Aí você tira a mesa, você vai lá lavar a louça. Aí, quando você vai ver, já tem que começar a fazer a comida de novo, aí você vai limpar, aí você vai varrer o chão, aí você passa um aspirador, não tem fim. A Neca é uma pessoa que, assim, eu me dou bem com ela porque ela faz as coisas do jeito que eu gosto, então, assim, não é agora, né, fazer esse tipo, só que a gente fosse amiga. Não, a gente tem a relação de patroa e empregada. It is thought that the virus entered Brazil with the wealthy returning from their holidays. Spreading rapidly amongst their ranks, it became known as the disease of the rich. But soon the virus began to spread to the poor in the city's vast favelas, such as Paradise Town. Nega! Ô, nega! Tá com sono pesado, viu? Que ela não tem sono assim pesado, não. Ela se acorda. Acorda, folgado. Bora. Tá na hora de acordar. Dorme demais. Zeza is a maid and mother of 7 children. Nega. Ô, nega preta. As her wealthy clients locked down, she was sacked from all her jobs. Bate o desespero. Principalmente quando você acorda de manhã. Você tá naquele ritmo todo dia de levantar, trabalhar.
trabalhar e fazer suas coisas. Aí você acorda, olha para um lado, olha para outro, vai para onde? Não lugar nenhum. Aí você fica dentro de casa assistindo televisão, só vendo reportagem de tudo que não presta. Tá bom. Quando você acorda que você vê que não tem dinheiro para você comprar pão de manhã. Aí você pensa, meu Deus, por que tá acontecendo essas coisas? Aí que você fica mais desesperada. When the virus struck Brazil, nearly a million informal, cash-in-hand maids like Zeza were immediately laid off without any pay. Zeza misses one employer in particular. Era bom. Eu ia assim. Tinha vezes que eu ia três vezes na semana, quatro vezes na semana, ou às vezes eu estava aqui assim à tarde. Meu patrão me ligava para mim lá. Rapidinho, porque ele ia fazer uma festa aí. Reunir uns amigos e a casa tá um pouco bagunçada, dá pra você vir aqui? Eu não pensava duas vezes. Pra mim, eu dependia dele, me buscar. E você fica impotente, sabe que tem que trabalhar, mas você depende dos outros. Porque o medo dele era de eu pegar a doença nas peruas, ir trabalhar e levar pra casa dele. Esse era o medo dele. With no work, she is now trapped with her seven children in just two small rented rooms. Ai, Jesus. Eu vou ganhar na Mega Sena, viu? Toda semana eu jogo pra me ganhar na Mega Sena. Vou comprar uma bela de uma mansão grandona. Neca wasn't let go. She was paid to stay at home when the virus hit. And Rosana's family went into quarantine. But soon, Rosana had to go back to work. Eu tenho que sair. Aí ela tem que vir. Né? A Neca tem que vir, então. E eu tenho uma filha pequena. Quem que vai depois pagar minhas contas e tudo mais? E aí eu vou mandar ela embora, vou deixar de pagar, vou ter que mandar minha secretária embora, vou ter que mandar, né, vou fechar meu escritório, então. Você vê, às vezes, gente falando, tem raiva, né, de ver gente na rua. Mas, assim, a pessoa tá lá no ônibus, no trem, se a pessoa queria estar lá? Se ela tivesse a opção de estar com a vida ganha, quem que não estaria em casa? Um momento desse? Todo mundo. Mas é a vida, né? Vamos trabalhar e Deus para nos guardar, né? Só Ele. E a gente vai fazendo a nossa parte e Ele faz a dele. Bom dia. Bom dia. As pessoas mais humildes, que não tem um plano B, um caixa 2, que seja, essa pessoa vai ter que trabalhar, porque ela tem contas a pagar, conta de luz, conta de água, conta de telefone, tudo isso chega, nada espera. A comida não vai cair do céu na mesa, né? Então, assim, eu acho que as pessoas têm que trabalhar. O meu trabalho, ele exige que eu vá até o meu local de trabalho. Eu não vou conseguir lavar uma louça pelo computador, pelo telefone. Brazil's president Bolsonaro has tried to downplay the threat posed by the virus. Não precisaria me preocupar. Nada sentiria ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha ou resfriadinho. And distance himself from its effects. He believes that the economy is being severely damaged by the lockdown. A massa não tem como ficar em casa, que a geladeira tá vazia. Defying social distancing rules, he has been campaigning for more people to follow in Rosana and Neca's footsteps. And even though Bolsonaro has himself now contracted coronavirus, e ele acabou de dar positivo. Deu positivo, então. Deu positivo. He remains opposed to people staying at home. Não se pode combater o vírus onde o efeito colateral desse combate é pior do que os danos causados pelo próprio vírus. O Bolsonaro vive falando: ah, tem gente que tem que trabalhar de dia para ter o que comer à noite. É verdade.
Esse negócio assim, ai, o pessoal fica lá, assiste uma série da Netflix. Gente, eu acho que é um tapa na cara das pessoas, sabe, que precisam trabalhar. As pessoas, acho que veem isso na televisão, uns artistas falando, ai, compra uma dobradura, faz com o seu filho. Gente, pelo amor de Deus, sabe, o mundo não é isso daí, sabe? Desculpa, essa é a realidade de uma minoria. But the country is bitterly divided. Então a doença faz muito mais medo do que o desemprego. Senta! Eu tenho mais medo de alguém da minha família, ou algum amigo, ou algum vizinho, pegar a doença e passar pra gente. Porque o desemprego, você sabe, tipo, você tá sabendo que eu tô desempregada, você pode me ajudar com a cesta básica. Vamos dizer, 5 quilos de arroz. E quando a gente tá doente pra morrer, não tem essa opinião. Você vai morrer e pronto. Believing he is responsible for unnecessary deaths, many have been expressing their anger with their president, demanding his removal from power. É culpa de Bolsonaro. Se ele tivesse tomado conta mais nós do Brasil, nós não estaria com essa doença aqui no Brasil. Não gerou aqui. Ela veio de fora, não foi? Por que depois que ela alasmou em todos os lugares? Aí viu que tinha tanta gente morrendo, tanta gente doente, foi que ele resolveu fechar fronteiras. Depois que a doença já está no Brasil, matando todo mundo. Então, na minha opinião, é a culpa dele. Como ele mesmo falou, era só uma gripe. No começo ele disse que era só uma gripe. Que ia passar. Aí o resultado. E aí quem paga o pato? Nós. Os mais fracos, né? Oi. Oi. Many believe that the relationship between a maid and their employer exploits the lack of opportunities available to the poor. E alguém pode falar assim, ah, então você está dizendo que esse emprego que ela tem aqui é um subemprego? Não sei, né? Pode ser. Como tem o frentista, tem o assessorista, tem o porteiro, todos os prédios praticamente ainda tem. Coisas que a gente não vê fora do país, né? Tem patrão que valoriza muito seus funcionários, tem uns que não. Eu aqui, eu não posso reclamar. Eu tive os meus direitos preservados. Eu me sinto como se eu estivesse na minha casa. In some homes, maids are treated as socially inferior and their work is seen as demeaning. Eu tenho amigas que elas trabalham em casas onde as louças delas são separadas. Você tem o seu copo, você tem o seu prato, você não pode, você tem que comer na área de serviço, ainda tem muito isso. Tem gente que fala, ah, mas você dá a mão, depois a pessoa vai pegar o braço inteiro. Mas eu prefiro viver assim. Aqui dentro da minha casa, ela não tem restrição a nada de comida, como a gente vê em outros lugares. Tá? Então eu trato ela com o maior respeito que eu posso. O que eu posso fazer para ela se sentir respeitada e valorizada, eu faço. Não é porque eu acho que ela é inferior a mim ou que ela é inferior a alguém, não. As pessoas falam, ai, por que você não foi estudar, fazer alguma coisa na vida, ficar trabalhando na casa dos outros? Ah, eu não trabalharia. Aí eu falo, foi daqui que eu tive muitas conquistas, foi daqui que eu fiz muitas coisas na minha vida, com fruto do meu trabalho. E gosto do que eu faço, sempre trabalhei nisso. But with an abundance of unskilled labor in favelas like Paradise Town, maids like Zeza are cheap to employ and easy to dismiss when crisis hits. Vamos comer para ir para rua, para ir para casa do Enzo. Todo mundo. É contado quem não leva aqui no Paraíso, de doação, de cesta. Vai, lava a mão. Raramente aqui no Paraíso você não ganha cesta. Todo lugar está dando cesta. Eu estou ganhando cesta básica. Durante 3 meses. Depois, só Jesus sabe, né? Às vezes tem que tirar do aluguel. But the relationship between maids and their bosses is much more than just an economic one, often blurring work and affections. Então, assim, é a pessoa que é mais próxima de mim, né? Ela tá aqui todo dia. E ela me conhece há 20 anos, né?
Necker was invited to Rosanna's wedding. In other families, she may well have been serving the guests. É, desculpa falar, mas ela me vê pelada, sabe? Ela me vê às vezes chorando porque uma roupa não serve. Então, assim, ela acompanhou eu me tornar de jovem para adulta, né? Então, ela me viu uma transformação mesmo, né? E eu vi também nela. A pior coisa, eu acho que um dia eu chegar a ter que falar para ela, Rosana, não dá para me trabalhar mais aqui. Acho que vai ser a pior parte. É abrir mão de não ter que trabalhar mais aqui. Se a Neca chegar para mim amanhã e falar assim, a partir de amanhã eu não venho mais, eu falo, meu Deus, o que eu vou fazer da minha vida, né? É. Neca has a very special bond with Rosanna's daughter, Joanna. Ah, eu quero ser a Barbie brasileira. É, só que essa Barbie aqui tá gorda. Como é? Ela desde pequenininha sempre brinquei com ela. Você é a maior criatura. Aí ela chama pra brincar de boneca, aí eu falo, ah, eu nunca tive uma Barbie na minha vida, aí agora eu brinco com as Barbie dela, né? Ela é bonita. Aí eu volto com 7 anos, 8 anos, aquela infância que não deu pra ter. Ensinar aula de cavalo. E cadê o sapato? Todo que é? Aí com ela eu volto a ser criança. Eu sonhava em ser professora. Eu achava assim, uma profissão linda, né? But Necka became pregnant at 15 with the first of her 4 children, and her youth suddenly ended as she sought domestic work to make ends meet. Miguel, her youngest child, is nearly the same age as Joanna. Às vezes eu me cobro bastante porque eu tenho mais tempo para Joana do que para ele. Por ele ser menino, ele tem outro tipo de brincadeira. E aqui no quintal eu tenho mais crianças. Então ele, no intervalo dele, tá brincando com as crianças. E a Joana não. A Joana, ela só tem a mim para brincar lá. No prédio que ela mora não tem crianças. É, percebo que a gente não, eu não sou tão próximo dele igual eu sou com a Joana. Mesmo ele sendo meu filho. Ela me surpreende quando ela fala que vai casar e eu vou entrar de bengala com a cachorrinha dela, com as alianças. Vai cuidar dos meus filhos. Eu vou ser muito rica. Vou te dar uma casa. Você não vai precisar levantar cedo mais para trabalhar. Você vai dormir até meio-dia, no máximo, tá? Então, assim, é uma criança, ela é muito amorosa. Essa é a única foto assim que eu tenho mais com o meu pai. Acho que eu tenho aquela mesma missão que o meu pai, ter a minha casa própria. Acho que isso pra mim já me tornaria feliz. Não, eu só gostaria de ter uma casa melhor, um ambiente melhor, onde uma casa fosse minha. Acho que é a realização de um sonho, como eu falei, é ter uma casa própria. Aí, dia 16 de março de 2019, meu pai foi recolhido. Foi morar no céu, num lugar melhor do que o nosso, né? E de lá pra cá a gente tenta viver um dia após o outro, lembrando das recordações boas, o exemplo que ele passava. Os domingos é difícil ir na casa da minha mãe. Desculpa. But on her maid's wage, owning her own home remains a distant dream for Necker. And with the Brazilian economy still on its knees after its last recession, now dealt a further blow by the pandemic and the lockdown, maids' lives are even more precarious. Eu tenho um monte de contato de ex-patrão meu, entendeu? Eu tenho o WhatsApp de um monte deles. Ah, ok. É que você acha um monte de grupo de serviços. Mas além de ter exigência demais, precisa de uma empregada doméstica com experiência de 2 anos para dormir, lavar, passar e cozinhar. Chique, né? E cuidar de uma criança. Aí eles querem, assim, 2 anos de carteira, de experiência de carteira. Quem não tem nenhum, que nenhum.
Eu liguei um dia desse numa vaga dessa daqui de serviço, pra mim trabalhar, que a mulher tava pedindo, queria 2 dias por semana. Aí eu liguei. Aí era uma, não era nem uma vaga pra uma pessoa que disse assim, diretamente com a patroa. Era uma agência, que tinha que ir lá fazer o cadastro, pagar R$40. Eu paguei R$40. Até hoje nunca me viu o serviço. Tô esperando o serviço até hoje. Aí eu perdi meus R$40. Foi, os R$40 já foi. Nunca mais voltou. Cesar has received a relief payment from Bolsonaro's government, but it is barely enough to pay the rent, let alone feed the family. Às vezes eu penso de arrumar outro. Assim, eu penso, nossa, eu vou arrumar outro serviço para mim. Mas como você vai arrumar, se ninguém lhe quer? Ninguém quer pegar você nesse tempo assim que está essa epidemia aí no mundo. É um pesadelo que a gente parece que não vai acordar. Presa porque às vezes eu quero, muitas das vezes eu quero fazer algo e não posso fazer porque eu tenho deveres a cumprir, tenho responsabilidades a cumprir. Every weekend, Neca walks to her mother Selma's house. She recently had a stroke and requires Neca's constant attention. Aquela responsabilidade que eu tenho com a Rosana, com a minha casa. Então isso acaba tudo se assim, de uma certa forma, me tornando presa. Coronavirus has exposed just how insecure the lives of maids like Zeza and Neca can be. Porque às vezes eu tenho medo de ficar doente. Nossa, quem vai ficar no meu lugar na casa da Rosana? Rosana depende de alguém. Nossa, se eu ficar doente, quem vai cuidar da minha mãe no final de semana? Se eu ficar doente, quem vai cuidar da minha casa? E se a Neca ficar doente, quem vai cuidar da Neca? Mas a Neca tem vontade de ser livre, passear, fazer as coisas. A minha rotina é essa, trabalho, casa, família. Devido à pandemia também, agora você também não consegue fazer mais nada, né? It has also revealed that whilst the virus can infect anyone, the impact it has on rich and poor is profoundly unequal. Eu gostaria de ter um dia só para Neca, um dia esquecer casa, trabalho, esquecer tudo. Eu gostaria de ter esse dia. Um dia ainda vou ter, não sei quando, mas vou ter o dia da Neca. Thank you.